Galera, Rafa aqui fazendo mais um episódio da nossa saga de The Witcher 3, Wild Hunt no canal. E galera, comecei a fazer uma missãozinha aqui porque achei que seria fácil. E mano, porra, que missão puxada. Já foi um vídeo inteiro praticamente. E mano, o cara não para. Eu só queria fazer as minhas espadas. Greetings, Satori. Greetings, Geralt. Sobre o armazém. Não, calma, passar bem. See you, Satori. Till we meet again, Geralt. Deixa eu continuar a missão aqui, né, mano? Ali eu poderia ter escolhido já de matar a missão, mas eu não quis. Ai, ai, vamos falar Greetings. com. Com o Sarkos. No thanks. Hattori's got a job for us. Great, Lee was starting to get bored. Wants us to borrow a few crates from Ernst Van Horn's warehouse. They'll smell of ammonia. Sounds doable. I know where Van Horn stores his goods. The boys and I will go there, look around. Meet us near the tá bom, mano. Fine. When? After dark, of course. See you there. De novo. Quando escurecer, então tá bom, vambora. Sobre espadas e bolinhos, já tá. Essa missão já está se fazendo muito comprida mesmo. Ela não é do meu level, por isso que talvez eu esteja tendo um pouquinho de dificuldade nos combates, principalmente. Apesar de ter conseguido passar numa boa assim, até, né? Mas. É daquele jeito, né, cara? Ela não é pro meu level, então. Os combates costumam ser mais complicados. Bom, tá bom, é o escurecer, né? Ó, o Surcuruz já tá aqui já, mano. Vambora, então. Vou meditar aqui mesmo, cara. Missãozinha complicada, só pra achar um ferreiro decente, cara. Puta merda, mas tudo bem. Vamos lá. Vamos falar com o Surcuruz aqui, ó. Sucrus, né? E aí, Sucrus? All right. We know all we need to know. Just one guard at the entrance. I'll take care of him. Thought you might. Your nose ain't all that sensitive. I'll not find the right crates, so you gotta mark him with chalk. We'll get a cart in the meantime. Fine. What do I do when I'm done? Just leave the warehouse. Then we'll go. Tá, marcar com um giz. Marcar com um giz os bagulhos certo, né, mano? Ué. Ah, tá. Será que vai ter uma entrada por aqui? Um bagulhinho procurando a Triss? Não. Era só chegar. It's you. I know you. It's the dwarf. This is the thieving swindler I told you about. Are you following me, you scoundrel? Ah, blowing nonsense. I know it's him. It's Witcher Geralt. How goes it, Master Witcher? A Witcher? Yeah, it all makes sense now. Mr. Dwarf, do not listen to him. No, so they. You trade hates with troll. A friend of Yap and Ziggling's a Now, sod off, or I'll lose my temper. Ah, talvez eu possa fazer amizade então com o anãozinho aqui. Abracadabra, hocus pocus. E agora? What goes it, Master Witcher? Anything specific you're looking for in Van Horn's warehouse? O Yarpen mandou abraços. Eu só estou de passagem, porra. Yarpen Zigrin sends his regards. By rude, Jorin, just don't nick everything. And hurry, get it while I'm in the privy. Foi fácil até, vai. Where are those crafting supplies? Ah, não quero esse tipo de coisa. E agora? Está por perto. Cerveja. Interagir. Does stink of ammonia. Algo mais? Não sei. Vamos lá pra cima então. Ah, tem mais aqui, né, ó. Interagir. Tem mais outro ali. Então, ó. Tem um bagulhinho vermelho saindo, né? Do cheiro. Boa. Gotta signal them now. Ó lá, pronto. Falar pro Sucrus pegar e já era. Maravilha, cara. Eita, fodeu. Have you any idea whose warehouse this is, dope fucker? Ih, ferrou, rapá. It's a bloke Atari told us about. The bugger who sleeps with Cleaver or something. Sucrus, where are you here?
Ah, vai ter porrada de novo, né, mano? Mas vai ter que matar esse puta aí, então. Hands off my brother-in-law, swine. Only I can thrash him. Understood? Brother, let's mop the floor with these clown Nordlings. Join us, Geralt. Adam. Hora de dançar, Sucrose, espere. Mano, vou matar o cara logo, que assim o ferreiro fica suave, né, mano? Vamos pro pau logo de uma vez. Nossa, o Vorm é level 23, moleque. Como sempre, uma porrada do cara deve ser o suficiente pra me matar, mas tudo bem. Qualquer um deve ser suficiente pra me matar, mas tudo bem. Au! Opa, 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 rapá. Até que tá, não tá tão difícil assim. Boa. Porra, esse cara é muito forte, cara. O cara é muito forte, velho. Vamos, galera. Nossa, só faltava eu morrer agora, né, mano? Aí era o... You'll never learn. Morreu. Boa, garoto! Vamos ver se tem alguma coisa boa aqui nos loot. Não deve ter grande coisa, mas vamos lá falar com o Hattori. E eu acho que já era, né, mano? Está completa. Só acho que agora completamos finalmente essa missão. Puta merda, mano. Não aguento mais fazer essa missãozinha. Eu quero o set de armadura logo completo do gato pra eu poder dar continuidade na história e fazer a história principal, né, mano? Porque depois que a gente matou o filho da puta, a gente parou, né, de continuar. Você desbloqueou o acesso ao serviço ao ferreiro nível mestre. Agora, ah, mano, era porque ele era nível mestre, cara. É por isso que tá difícil pra caralho essa porra. E aí, Hattori? Bom, pelo menos é bom, porque eu não vou precisar mais tão rápido achar um ferreiro, porque eu já tenho um ferreiro mestre aqui. Never better. Once Van Horn had finally left, Cleaver lost interest in swordsmiths. I can forge swords again without fear of my workshop going. Ah, que delícia, cara. Glad to hear it. You've no notion how glad I am. I've no need of Sucrose anymore. Que delícia, cara. What I truly love. I thank you, Witcher. Eu só quero os meus equipamentos. Consegue trabalhar em paz agora? So now can you craft me something extraordinary? Naturally. It is what we agreed. Give me a few days, then come by for your new sword. Tá, essa é a nova... É a missãozinha da espada, mas eu quero que ele forge os meus sets de armadura. Minha espada tá pronta, não? Gostaria que criasse algo pra mim, mano. Listen, you craft something for me. E primeiramente eu queria reparar, né, mano?
Ah, isso aqui tá quebrada. Não sei por que tá quebrada. Beleza, criação. Besta felina. Eu preciso disso aqui que eu não faço a menor ideia. Ah, tá. Eu devo ter que quebrar alguma coisa e pegar. Isso é suave. Agora o resto, vamos ver. Cadê a espada felina? Grifo. Olha, grifo melhorada. Como assim? Espada de grifo melhorada? Eu nem tenho ainda, mano. Porra, ela é bem mais forte. Bom, a felina. Ah, mano, caraca, eu vou ter que quebrar um monte de coisa. Eu preciso de aço, preciso daquilo, preciso daquilo outro. Preciso de cera. Aí, ó, cera. Vamos lá. Desmontar, desmonta tudo. Pronto. Preciso de lingota de prata. Isso aqui também, ó. Lingota de prata. Minério de ferro, não. Blá, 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 blá. Tá, vamos ver agora se eu consigo já criar alguma coisa. Besta felina level 29. Porra. Como assim, mano? Bom. Whatever, mano. Level 29, caraca, meu irmão. Ah, eu posso fazer lingote de aço aqui, ó. Eu posso. Se precisar, eu posso montar ali. A espada aqui do felino, level 17. Essa tudo bem, ó. Essa faz jus. E a de aço, felino. Muito bom, cara. Muito obrigado. Porra, mas o outro bagulho ali é poderoso, hein, cara. Mas, ó, besta, level 29. Porra. Não vou poder usar ela nem a pau. Bom, tudo bem. Não. Deixa eu ir na lojinha de novo, Hattori. Hattori, deixa eu ir na lojinha. Eu quero ir na loja. Eles sempre vendem um pergaminho novo do set melhorado, na maioria das vezes, olha lá, ó. É isso aqui, ó. Mapa 4, tá vendo, ó? Quarto mapa. Ó, tem umas bestas. É, level 21. Level 14, porra. Deixa eu ver se ele não tem nada de bom aqui. Aço Geminiana, Melilith, blá blá blá, diagrama montante de Valen, blá blá blá. Tá bom, nada demais, nada demais. Tudo bem. So long. E agora eu tenho a nova parte ali pra dar continuidade. Inventário, né, mano? Deixa eu equipar as minhas novas espadetas. Da víbora, aqui, ó. Felina e felina. Agora sim, meu irmão. Agora estamos de acordo. Eu tenho aqui umas melhorias, ó. Level 3% a mais pra incinerar as pessoas. Tá, envenenar. Envenenar é bom pra caraca, né, mano? Acho que eu posso colocar. Deixa eu ver. Essa aqui que é a dos bichos, né? Intensidade do sinal Ard. Chance de casar... Sangramento e experiência adicional monstros. Chance de causar sangramento. Ah, o sangramento é melhor, cara. Desequilibrar, atordoar. Poder de ataque. Perfurar armaduras. Porra, isso aqui é muito melhor. Vou colocar isso aqui. E isso aqui, poder de ataque, mano. Acho que vai ficar melhor, né? Sei lá, 3% não parece grande coisa, mas é, talvez. É, eu acho que sim. Esse aqui de 20 de perfurar armaduras, sensacionais, cara. E o inventário. Deixa eu ler o pergaminho. Cadê o pergaminho, mano? Esse aqui? É. Deve ser pra melhorar alguma... Ó lá, Tradição dos Bruxos, parte 4, mano. Escola do Grifo, parte 4. Caraca, meu irmão. Eu preciso conversar com todos os ferreiros que eu encontrar pra ver se... Ai, caraca, mano. Se tá valendo mesmo as coisas. Vamos lá agora aqui, ó. Começar a peça, né, mano? Será que vai dar? Certo? Acho que vai. Vambora começar essa peça logo de uma vez, que a gente já parou muito tempo pra fazer esse set de armadura do felino aqui e a peça ficou pra trás, né, mano? Vambora. Eu acho que eu vou ter que parar no meio do caminho de qualquer forma, porque o tempo do vídeo já está meio que dando. Mas pelo menos a gente já dá início e manda bala, né, mano? Pera aí. É no andar de cima, mano. Tá caindo uma tempestade da hora. É aqui mesmo. Ou não. Ou é. Sei lá se é ou não é. É sim, a Irina tá aqui. Aê, cara. Me gusta muito esse tipo de coisas. Leite, água. Concha eu não quero. Não, não quero mais nada demais. Vambora falar com a Irina e começar a peça, né, mano? Ah, there you are. Managed to hire some ushers. Wonderful. That's one match result. Precisamos discutir o texto. Porque todo mundo lembra que o texto tem que ser uma mensagem pro anão entender, né, cara? Pro Dudu. quem vai ser o bruxo? Fazendo dinheiro com isso? Vamos falar sobre quem vai ser o bruxo primeiro. Newcomer to the troop. In a sense,
Oh, stop pretending you don't know. I'm talking about you. Boa ideia, não sou ator, não tenho talento. Porra. Eu não sou ator, não tenho talento, cara. Might not have noticed, but I'm a little low on emotional expression. But that's perfect. After all, you're to play the Witcher, not the princess. Ai, a cara do que? You must appear on stage. Dudu must see you. It's the crux of this entire endeavor. Pô, isso é verdade, cara. You're right. Just never thought I'd have to do something like this. You'll be fine, dear. You need only strut on stage, great sword in hand, furl your brow, make some threatening faces, then deliver a few lines in a gravelly voice. Think you can manage? Ai, ai, tá bom, né? Vamos falar sobre a princesa. So, about the princess. Small part, but an important one. Any idea who could play her? Priscilla would be the obvious choice. She's young and beautiful. Yet, I do have more stage experience. Bote a Priscilla para interpretar. Você deveria ser a princesa. Caraca, vai... bota a Priscilla mesmo, tá bom. Priscilla do it. No offense, but most people are... Assign greater importance to appearance than to talent. I understand. I shall let her know. Talvez eu deveria ter escolhido... Não sei, mano. Não, deixa a Priscilla mesmo. E o príncipe? So who do you see playing the Doppler Prince? I'm finding it hard to decide between two candidates. Abelard Ritzer would be the safer bet. He's been part of our troupe for ages, has flawless technique. But he doesn't exactly captivate the crowd. Who's your other option? Maxim Bollier. Outstanding actor, and audiences love him. But sadly, I can never be sure he'll show up sober. Or that he'll show up at all. Ixi, então não. Deixa a primeira opção mesmo. Vamos escolher o Abelardo, então, vai. I'll take a reliable artisan over an unpredictable artist any day. Rightly so. The project is risky enough without our casting Maxim. Beleza, conseguimos montar o bagulho, então. Quero nem saber se ela vai ganhar dinheiro com isso, cara. Sinceramente. Claro, vambora. Pode começar agora. We can start now. Looked over the script, out of curiosity. We can start anytime, even now. Well, we've no time to lose. Come to the stage. Woohoo! Zoltan. Zoltan! What are you doing here? They told me you like a footing on a play. Were you playing the lead? I'm not the lead. Oh, I should have shaved my beard and missed that. Tell me what you are. You're gonna wear a hose and a good piece. Geralt, you must focus your mind before you go on stage. Good luck. Good luck. Muito obrigado, Zoltan, seu Zé Bundinha. Ixi, Maria. Vai dar merda essa peça, tenho certeza absoluta. Of the hallowed city of Novigrad. Welcome. We have for you a tale moving and heartbreaking. Title... A changeling rescued, or the Witcher's triumph. The players, Witcher Geralt as himself. Como ele mesmo. As the queen, Leo Rive as the humble servant, appearing as the prince. The veteran of the Novigrad stage, Abelard Ritzer. And as the princess, eu só não tinha que bater palma. Lovely, Trabaritz with the voice Priscilla. Of the nightingale. Priscilla é gatinha, velho, Priscilla. Aê, garoto, todo mundo gostou da Priscilla, tá vendo? Ato 1. Vixe, Maria. Meu Deus. Majesty, the monster slayer awaits. Your summons is answered. Que será? Será que vai ter alguma coisa? I must speak to the man. Será que eu vou ter que fazer alguma coisa ou não? Acho que não, né? Lest that dread beast take my daughter's hand. Your task is a matter most tender. A monster shall show at tonight's beastly splendor. Stand guard. Beware, kill the beast if he shows. And a grateful queen shall reward your woes. Mata o monstro por prazer, matar a fela é mais temível. To slay beasts most foul, 'twas for this I was made. I kill as my calling, not just to get paid. He swallowed the bait, this fool of a witcher. I'll ensure the foul bow reveals his true figure. Não sei se eu escolhi a certa, mas acho que tá bom. Ou pro pessoal ficar empolgado, eu deveria falar que eu vou matar, né, mano? Olha lá. Ah, my child will pity her love, this beast, but a fiend and a maid. No, this must cease. Esse foi o ato 1, então. Ato 2. Gathered are we, a host fair and noble, to celebrate this day, the princesses, betrothed. Alas, no monster do I see or hear. Quem sabe dentre os convidados, talvez ele tenha se escondido. Talvez entre os convidados. Vamos fazer o pessoal... Nossa, bem que a criancinha ficou com medo ali, né, mano? Será que ele é a criancinha, mano? Porque ele é um anãozinho, né, o Dudu? Wine must we toast this moment joyful. If not, a foul curse shall rend your lives woeful. Eu vou ter que escolher de novo? Treason, tis not wine, but a brew spiked with silver. Soon you shall see my true monstrous figure. Hark, hark, tis no prince, but a Doppler imposter.
Se a moça ama, prepare-se que o coração dos homens. Tá, esse aqui, ó. Seems men's hearts can love for changelings foster. Behold, Witcher, the beast of which I spoke. Unleash your sword, let fly the killing stroke. Stop, stop, beast or man, tis my love, my betrothed. Sheath your blades, fear a Doppler. Tis a thing most foolish. Changing one's shape does not make one ghoulish. Remember, tis not flesh a monster makes. Mas sim, a falta da moral, e sim um coração vil. Mas sim um coração vil. But a heart that is base, such as in this knave aches. Witcher, tis true. This wretch's foul suspicions tainted my mind with this plan so malicious. The Doppler must live. My daughter he'll wed. Beast or man, she loves him truly, without dread. Tis our tale's end, good folk, and its moral is this. Não, monstro. Amem os seus duplices. Não é o monstro. No monster is he whose shape can shift. The Witcher is just a true Doppler's friend. Cadê o Dudu? Dudu! But you, foul page, in chains you shall end. Guard! Call the guard! Remove the traitor at once! Hey, hear the princess's command. Come up here. Come on then, governor. Up you go. On stage. Toss the traitor scum in the dungeon! Don't be afraid. In the end, everyone will live happily ever after. Yes, Dudu. Doppler and princess wed the same night. The servant's heart melted. He wept at the sight. Doppler's to the stake! Burn them all! He's right. I'm mummers. Don't know the Eternal Fire's commandments. Blasphemers! Order teach them respect for the faith! Eu vou ter que matar todo mundo. Shut the fuck up and clap before I tear your new arseholes. Tear me a new one? We'll see about that. On your feet, boys! Give them a taste of hell! In the name of the church! A gente tem segurança. Can't take them on our own. Treta, treta. Eita, ô louco, mano. Caraca, e essa espada da hora aqui, hein, mano? Falta um aqui, ó. Porra. Ninguém vai bater nele? Eu vou bater sozinho. Caraca, malandro, essa espada ficou muito forte. Ai, ai, e agora, mano? Fale com o Dudu no quarto de Irina. Tá, mas acho que a gente pode fazer isso no próximo episódio. Porque, de certa forma, eu tenho certeza que vai dar sequência na história do Dudu. E eu estou meio esperançoso de que nós logo vamos ver o Dandelion. E dessa forma, cara, eu realmente não quero dar sequência aqui assim, né? Totalmente aleatória e perdida. Deixa eu subir aqui. Vamos encerrar esse episódio, então. Espero que vocês tenham curtido esse episódio. Se você curtiu, deixa o like, comente, compartilhe, coloque seus favoritos. Se inscreva no canal se você não é inscrito ainda. Pra ter mais The Witcher 2, The Witcher 3 Wild Hunt no canal. O que você fez, Geraldo? Ah, e vejo você no próximo episódio. Um abraço. Fui!